Tá gravando aí, meu nego? Já? Tá, legal. Meu nome é Raul Santos Seixas. Eu sou baiano de Quenguém. 8 horas de mula e 12 de trem. Mas que o mel é doce? É coisa de que me nego a afirmar. Mas que parece doce, eu afirmo Plenamente. plenamente. É, parece que é isso. Deus é o que me falta Para compreender. o que eu não compreendo. Eu disse, Deus é aquilo que me falta para compreender o que eu não compreendo. Eu disse, Deus É aquilo que me falta para compreender o que eu não compreendo.